Oi Isabela, tudo bem? Tudo jóia com vocês? Deixa eu te falar aqui, acho que não foi claro, né? Ó, por exemplo, eu tô aqui no teste, né? Vou aqui entrar em externo, então no externo eu só tenho duas pessoas aqui, ferragista, Dari Soares. Aí eu gostaria de incluir a Romana, que ela já foi fechada lá, ó, dia 9 e tal, né? Faz tempo. E voltar lá pro técnico. Então eu entraria aqui. Aqui em tratativa, onde está escrito tratativa, se eu clicar, vai abrir o calendário. Aí eu venho e coloco no dia 15, lógico, né? Porque só aparece para o técnico o que é do dia, né? Hoje é dia 15, então eu coloco aqui, dia 15. Né? Quando eu salvar aqui, aí eu vou voltar para externo. Aí, ó, ela voltou para cá, ó, para atribuído no técnico, né? Então eu posso agora nessa Romana, eu falei Rosana, né? Romana. Aí eu faço as alterações que tem que fazer, né? É lógico que isso só tá dando certo porque atribuído ele não pegou ainda, né? Por isso que eu tô conseguindo abrir. Porque esse, por exemplo, ó, que tá no, na mão dele, tá aberto o celular, tá offline, né? Mas isso daqui, você acha que resolve a situação ou é alguma coisa diferente?